Os fixadores autoperfurantes Hard possuem alto desempenho na fixação de telhas metálicas, plásticas e de policarbonato em terças de aço. Veja como é fácil a sua aplicação. O primeiro passo é escolher a ferramenta adequada sabendo regular e manusear corretamente. Utilize uma parafusadeira de alto torque com controle de velocidade e limitador de profundidade. Inicie a preparação instalando o soquete e o limitador. Na instalação dos fixadores, a empunhadura correta da ferramenta é indispensável. Por isso, posicione a mão no local projetado da ferramenta e realize o acionamento do gatilho com os dedos inferiores. Antes de iniciar a fixação, faça a regulagem da ferramenta. Para isso, utilize um perfil metálico com espessura igual à utilizada na cobertura. Posicione a ferramenta em um ângulo de 90 graus em relação à base. Aplique o fixador na chapa de teste e observe a arruela de vedação. Ela indicará se o aperto está correto ou não. Nesse caso, o aperto foi insuficiente. Se isto acontecer, faça uma nova regulagem da ferramenta e um novo teste. Agora, a arruela indica que houve aperto excessivo. Gire novamente o limitador para diminuir a profundidade e teste. Agora a regulagem está correta. Sempre observe se a arruela EPDM está realizando a vedação correta entre o fixador e a chapa de teste. Após a regulagem da ferramenta, pode-se iniciar a aplicação no local desejado. Lembrando que para cada tipo de ambiente é utilizado um tipo de fixador e que cada tipo de telha tem o local mais apropriado para fixação. Antes de iniciar a fixação, prepare a área para receber o autoperfurante, posicionando a telha superior sobre a telha inferior já com fita de vedação aplicada. Fique atento à distância de sobreposição indicada pelo fabricante das telhas. Quando a fixação for na onda baixa, sempre deverá ser na linha d'água, em ângulo perpendicular à telha. São recomendados 4 parafusos para cada metro quadrado de telha. Para realizar a costura das telhas, faça antes um planejamento dos locais onde deverão ser aplicados os fixadores, fixando sempre os autoperfurantes nas sobreposições das telhas na parte superior do trapézio. Para garantir que a costura seja eficiente, utilize um fixador a cada 50 centímetros em toda a extensão da cobertura. Antes de iniciar a fixação, prepare a área para receber o autoperfurante, posicionando a telha superior sobre a telha inferior, já com fita de vedação aplicada. Devido às características da telha sanduíche, a fixação sempre deverá ser na parte superior do trapézio, sempre em ângulo perpendicular à telha, controlando a velocidade até perfurar o recheio e atingir a terça. Para melhor fixação, utilize 4 parafusos para cada metro quadrado. É importante estar atento ao ângulo devido ao comprimento do fixador. Para realizar a costura das telhas sanduíche, inicialmente faça o planejamento dos locais onde deverão ser aplicados os fixadores de costura. Fixe o autoperfurante nas sobreposições entre as linhas da parte superior do trapézio, utilizando o fixador a cada 50 centímetros em toda a extensão da cobertura. Após a aplicação, é importante fazer a limpeza do local, pois durante o processo são liberadas limalhas e, se não retiradas, podem causar corrosão na cobertura. Esta é a maneira correta de você utilizar o máximo da qualidade dos fixadores autoperfurantes Hard. Lembre-se, a sua segurança é tão importante quanto a qualidade Hard. Por isso, utilize os equipamentos de segurança adequados.